Sá, Rodrigo Nunes de Sá. Lá rolando, está valendo. Tino Marcos, alô Tino, boa noite para você, boa tarde para os amigos do Brasil. Boa tarde, Luiz Roberto, boa tarde, Júnior, Paulo César, amigos da Globo. Realmente um clima, uma atmosfera incrível. Futebol na Globo, aqui é a emoção. E vai levantar a bola para a área. Recebe, fica marcado, toca no... Quem está com a bola precisa ter alternativa. Isso também faz parte do treinamento, nessa movimentação. Estratégia nesse momento, Júnior? Na hora que sentir que o adversário está com dificuldade na saída de bola, pode fazer essa marcação mais agressiva, mais à frente. Levou bonito. Autorizado. O recuando, tocando mais atrás. Vai tentar dali. Bateu pro gol. É uma boa estratégia nesse momento, Júnior? Na hora que sentir que o adversário está com dificuldade na saída de bola, pode fazer essa marcação mais agressiva, mais à frente. E recuando, tocando mais atrás. Foi desarmado. O complemento, Luiz, é o seguinte, né? Tudo que o meio-campo e o ataque dos dois times estão fazendo, né, certo? Do meio para trás estão fazendo errado as duas defesas. Pinzinho do primeiro tempo. Trouxe pela diagonal. Muita coisa para nós preparação no terceiro. É, a bola de meio de fundo, quem está com a bola precisa ter alternativa. Isso também faz parte do treinamento, nessa movimentação. Futebol na Globo, aqui momento que autoriza o árbitro. Bola rolando, valendo. Começa o segundo tempo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Futebol na Globo, aqui é emoção. Condição legal, segundo o assistente. Se aproxima, recebe.
recupera. Já recupera. Tomando a iniciativa, como sempre acontece. Sobrou no pé de quem sabe. Vai tentar dali. Que linda bola! Thiago Higgins, que mudança. Mudança. Jogadores reservas à disposição do time. Do técnico, são esses jogadores que estão aí? E a bola, exatamente de acordo com a sua necessidade. Olha em profundidade. Está tocando. Olha em profundidade. No segundo tempo, já as emoções de Mostro. Com a sequência, as notícias do Jornal da Globo. Dentro do Jornal da Globo, Alex Escobar apresenta o placar da rodada. Enquanto 25 gols na rodada, com 3,13 de médio. É subindo ali. Volta nele! Autorizado. Cruzamento.